A Uniarp, através do curso de serviço social, realizou dia 8 de junho o primeiro fórum acadêmico de serviço social com a participação de acadêmicos da quinta fase. O evento discutiu o tema As dimensões constitutivas do serviço social contemporâneo. Alunos de várias fases do curso participaram do evento no auditório da reitoria. Assim, para a gente está sendo um desafio, a gente já fez alguns outros trabalhos, mas assim, é totalmente novo, o público é um pouquinho maior, então assim, a gente vai tentar passar um pouquinho do que aprendeu em sala de aula e tomara que a gente consiga alcançar esse objetivo. Foi muito bom, foi uma atividade inicialmente trabalhada em sala de aula e o desafio proposto pela professora foi que a gente organizasse esse fórum. Foi dividido em três grupos, que cada grupo vai falar de uma dimensão constitutiva da profissão de serviço social, e a turma, todo mundo unida, organizou esse fórum e vai sair muito bem. Nós temos uma disciplina que se chama Processo de Trabalho do Serviço Social 3. Então, dentro dessa disciplina, nesse semestre, eles aprenderam a fazer palestra, realizar seminário. Hoje eles estarão realizando um fórum. E a quarta tarefa do semestre é conseguir entender o processo e realizar uma conferência. Então, o objetivo é eles vivenciar na prática o que eles estão identificando e aprendendo a nível teórico em sala de aula. Esse é o objetivo. Hoje nós estamos aqui com todo o curso de Serviço Social e a quinta fase está socializando com os demais colegas, o que eles estão aprendendo junto a essa disciplina que eu ministro em sala de aula.